Aquele é o Kratos? Ah, os deuses recompensaram-nos. Glória a Eros. Presenteou-nos com um campeão. Vem, campeão. Mostra-me a tua força. Não, a mim. Elas não valem nada. Vem comigo e experimenta o maior dos prazeres. Ele é meu! Eu trato disto! Provocaste-me dor pela última vez, espartano! Thank you.
concentrando-se apenas na sua missão. Kratos debatia-se para se lembrar das semanas anteriores à sua prisão. Do tempo em que decidiu quebrar o seu pacto com Ares, o deus da guerra. Tens a mente inquieta, mas as tuas qualidades continuam a não ter par. Tens assuntos a tratar comigo? Sim, mas esta não é a melhor forma de os discutir. Não vejo alternativa. Não tens razões para confiar em mim, espartano. Só peço que o tentes. Os pensamentos que tens não são teus, mas eu posso ajudar-te. Parece-me que isto te pertence. Utiliza estes itens para acalmares a mente, Kratos. Não te deixes enganar por ilusões. As visões pararam. Apenas te vejo a ti. Ótimo. Precisarás desta capacidade para o teu caminho. E que caminho é esse? O caminho da liberdade, Kratos. Liberdade? Sim, liberdade. Liberdade das Erínias que te perseguem sem tréguas em nome de Ares. Essencialmente, liberdade do teu vínculo com o próprio deus da guerra. Quebrar um pacto com um deus? De todas as mentes em questão, não é a minha que te deve preocupar. Passas de uma mente saudável para uma ilusão num bater do coração. Que vida é esta para um grande guerreiro? As Erínias estão perto. Não podem saber que falei contigo. Vou atraí-las para longe. A verdade aguarda-te em Delfos, Kratos. Procura o oráculo. Hmph!